bem-vindos de volta ao canal. Estamos aqui, ó, com o nariz saindo de uma gripe. Só pra perceber, eu acho, pela minha voz. Quem me acompanha no Instagram também tava vendo que eu tava meio gripada. Mas também essa primavera não tá ajudando. Olha como é que a gente tá. Tá frio pra caramba. Eu saí sem luva e tive que comprar uma luva porque tava muito frio. Estamos aqui na Münsterplatz, passeando, mostrando Berna um pouco pra minha irmã, que chegou ontem. Tá ali com o Ed, estamos passeando. E o passeio já começou há um tempão, a gente passou pelo Zitklok, estamos aqui no centro antigo de Berna. E eu não tinha filmado nada, não tinha nem me lembrado de fazer vídeo, tava só tirando foto, curtindo e tal. E agora que a gente parou aqui, eu pensei, ah, vou fazer um vídeo. Então, um vídeo espontâneo mostrando um pouquinho aqui do nosso passeio. A gente tá aqui parado um pouquinho, hoje tá bem frio, tava 1 grau quando a gente saiu de casa, mas agora já tava acho que 4, por aí. Mas tá, não tá sol, o tempo tá bem nublado, então por isso que esfria bastante. Daqui a pouco a gente vai no Tram Depot pra almoçar, fazer uma pausa pro lanche e depois tentar continuar mesmo com frio o passeio hoje. Olha só, você vê isso aqui, ó. Tirar esses carros daqui, isso aqui, esses prédios aqui, tudo igual. A mesma coisa que há 100 anos atrás. Aqui, cheio de cadeira aqui, ó. Tudo vazio do lado de fora, nesse frio que tá. A gente tá correndo agora pro restaurante, porque tá muito vento, tá muito frio. Aqui no Tram Depot, mais uma vez. Esse Tram Depot já apareceu aqui várias vezes, mas hoje era pra estar, ó, dia de primavera, dia de sol, mas a gente tá aqui dentro porque tá frio e, ó, nariz, gripe, tô toda entupida aqui. E lá fora, ó, só acho que só tá quem tá aguentando frio. O Ed também tá gripado. Estamos tentando sair de uma gripe, mas tá difícil com esse tempo. Minha irmã foi lá fora fumar, o Ed tá aqui pintando e as cervejas da gente chegaram, o seu sirupe também, né, Ed? Estamos agora aqui em Helvetiaplatz, aqui em Berna, chegando no museu histórico aqui de Berna, que é o segundo maior museu aqui da Suíça e é conhecido como Museu do Einstein, mas não é a casa do Einstein, é a casa do Einstein mesmo, que eu já visitei, tem vídeo também aqui no canal sobre isso, mas é o Museu da História de Berna. Burgundians, aqui é a família importante aqui de duques aqui de Berna. E essa aqui é a área, tá até com a luz diminuída, para mostrar várias peças de arte daqui que pertenceu a essa família e faz parte da história aqui de Berna. E a história de Berna tem muito a ver com a chegada do o domínio dos Habsburgos aqui também, na Áustria, né, família real da Áustria. Com a chegada deles aqui também na Suíça, então tem muita coisa aqui da família daqui da Suíça a ver com isso. Então, coisa muito antiga, de 1300, 1400, o Brasil nem existia ainda, assim, né, claro que existia, mas não tinha nem sido descoberto ainda pelos portugueses, e já tem coisa aqui, ó, por isso que tá tudo escuro aqui, ó, com essa luz, assim, e as coisas tudo dentro, assim, de vidros e coisas com temperatura específica, pra não estragar e ajudar na conservação. Olha só, o quê? Não, ele era o dono, o rei André III da Hungria era o dono original disso aqui. Aí ele casou com Agnes, o filho, não, como é que é? A filha do rei Habsburgo em 1298. Aí deu isso aqui, ó, por isso que isso veio parar aqui. Olha só, é um díptico. Com essas peças assim, impressionantes. Não sabe exatamente.
Esse é o Salão dos Espelhos aqui, a parte do Einstein, né? O Museu do Einstein. Esse aqui não é o Museu do Einstein, que é a casa que o Einstein morou, mas eles fizeram uma parte aqui dedicada para o Einstein, porque ele morou aqui e tal. Aí tem um vídeo passando aqui de como era a Berna em 1910, né? Um pouco mais de 100 anos atrás, olha só, igual a como é hoje. Só mudou os carros e as pessoas. Nossa, igual. Aqui mostrando como era a tecnologia no início, né, de 1900. Primavera ainda está começando a chegar aqui no Rosengarten. Dá para ver que está começando aqui a plantar, começaram aqui a plantar algumas coisas, não tem muitas rosas. Todo mundo que vem aqui a Berna, que visita aqui, que me visita aqui, eu trago aqui no Rosengarten. Hoje é de trazer minha irmã, mas infelizmente ainda não tem tantas rosas assim para ver.
Agora a gente está descendo aqui do Parque dos Ursos, que é logo aqui atrás. A gente desceu do Rosengarten, que é aqui em cima. A gente desceu tudo isso aqui andando, fomos ali, tomamos um sorvete e tudo para cá. Agora estamos descendo aqui numa parte que é ainda assim um pouco desconhecida e pouco explorada turisticamente. E tem alguns turistas, mas a maioria continua andando para lá na ponte e vai para o centro da cidade. Quando a gente desce aqui, porque muita gente vem aqui tem pouco tempo, então prefere explorar o centro principal da cidade antiga, né? E descendo aqui ainda tem algumas coisas para ver também. Abismada que eu tô dizendo pra ela que no verão as pessoas vêm nadar nesse rio. Esse aqui é o rio Aare. Coisa mais normal do mundo durante o verão é vir nadar aqui no rio. Agora ainda não, porque a temperatura do rio ainda tá, né, bem frio. Só os patos aguentam. Mas no verão, agora tá primavera, deve estar o que hoje é da máxima aqui de 21 graus, né? Mas no verão, quando tá 30, 33 graus, a temperatura do rio deve estar uns 21. Aí sim, é normal. As pessoas pulam e vão sendo levadas pela correnteza. E tá dizendo que não pode pescar, viu? Não pode pescar aqui a partir da ponte. Mas também nem sei se tem peixe. Nunca vi um peixe aqui nesse rio, não. Pelo menos nos lugares que eu... não aguento a correnteza, né? Pelo menos nos lugares que eu tomei banho, no verão, nunca vi, não. Nenhum peixe, não. A gente tá aqui agora no quarteirão de Mate, aqui no centro antigo de Berna, descendo do Berengrave, né? Do Parque dos Ursos, aqui um pouco. Aí tem essa ponte que é a Nidekbrücke. Indo mais pra lá, tem mais casas, tem escola, tudo, parquinho. Aí é normal, assim, é um quarteirão normal, bem, né, no centro, o centro baixo da cidade, o centro antigo. Então é bem caro também morar por aqui. A gente está no Trandepô mais uma vez. Todo mundo que vem visitar, eu trago aqui no Trandepô, que é a cervejaria aqui de Berna. Estamos aqui hoje, estamos fazendo uma coisa diferente, que é experimentar 5 cervejas aqui, porque eu já estou recebendo meu primo e a prima Cecília e Marcos estão visitando aqui a gente hoje. E aí a gente pediu aqui, ó, um sample, umas amostras aqui das 3, das 5, né? São 5, é. Tem as 3 principais daqui, que é a Clara, a Helles, a Märzen, que é a de trigo, e essa Weizen, que é... Não, mentira. A Märzen, que é a escura, e a Weizen, que é a de trigo. E aí tem duas especiais da temporada. E essa daqui é um pouco apimentada. Ela arde um pouco e é com gosto de fruta. E essa daqui, ela é um pouco escura. Ainda não experimentei. Ed? Eita! Bé! Qual foi que você tomou agora? Eu acabei de tomar uma Helles. A Clara. E a da temporada 1. E é a que arde a boca. Gostou? Gostei. Não achei que arde a boca, não, mas. Não? Então um pouquinho. Esse também é bem bom, hein? Mais parecida com a de trigo. Um gostinho mais de. É fraca. De fruta, é. Mas ela arde um pouco a boca no final. Consigo sentir, não. Ainda não? Não. Sim, experimentou? Experimentei, gostei. Achei uma delícia. Gostou dessa? Gostei muito. Hoje tá chovendo, ó.
Então, minha irmã já foi embora. E aí, ontem, e meu primo chegou hoje, vão ficar só um fim de semana. Então, eu trouxe eles aqui. A gente tá tentando fugir da chuva, andando onde não tá chovendo. E aí, a gente entrou aqui agora, entrando depois. Estamos sentados aqui do lado de dentro, porque lá fora o jardim tá todo molhado na chuva. Ruim. Tem gosto de quê? Bebida indescritível. Assim. É? Indescritível. Como assim, indescritível? Bebida boa dessa. Muito melhor minha Lola Cola. É o quê? Lola Cola. É o quê? Lembra Coca-Cola, só que menos gás e mais doce.